fechamos com chave de ouro, girando a contra, mandando com velocidade. Ele vem caçando pertinho na porta americana, não dá espaço pro touro. Com os dois pegou, vai ser maneiro. Vou cruzar mais na parte da maniola, vai cruzar. Vem ajeitando a lança, a frente da segunda fila, a bandeira fugiu, Chapéu velho, voltando para a direita, a favor da nossa segunda corda americana, ali favorece bastante. Na descer, tem a mudada, completa os 2 segundos, aguardando a nota. Lindo cavaleiro, bem posicionado, se mudou, voltando para a direita, rodando para trás. E não dá espaço no muro, com o Beck 2 segundos, aguardando a nossa. Finalista lá em Paranaíba, do Paranaíba do Sul, aguardando a nota!